Olá pessoal, antes de mais nada, eu quero parabenizar você, porque quem está assistindo esse vídeo agora comigo é porque finalizou, acompanhou a jornada astrológica para além dos signos e começou a sair do raso e se aprofundar um pouco mais no conhecimento da astrologia, quer dizer, ingressou num outro estágio de conhecimento da astrologia através das aulas que a gente apresentou para vocês na jornada astrológica para além dos signos. O que que a gente trabalhou ou ofereceu para vocês durante essa jornada? Foram 5 aulas. A gente tratou ali de temas bem interessantes, bem pertinentes a essa etapa do conhecimento da astrologia, que a gente sai do raso e vai se aprofundando e descobrindo que tem muito mais para saber sobre esse assunto, esse universo infinito que é a astrologia. A gente apresentou para vocês o tema do Sol nos signos, que mostra como é que o Sol interfere ou ele é o grande responsável pela nossa formação de identidade, pela nossa natureza, pela nossa essência. A gente é do jeito que o signo onde está o Sol se apresenta. A gente também trouxe para vocês a Lua nos signos. A Lua nos signos, ela já fala das emoções. Cada signo onde a Lua se encontra mostra como é que a gente age, reage, se comporta quando a gente está sob os efeitos das emoções. Também oferecemos para vocês uma aula sobre o signo ascendente. O signo ascendente, ele descreve e define o nosso comportamento. Às vezes a gente tem uma natureza de um determinado modo, como é o caso onde o sol se encontra naquele signo, descreve a natureza. O ascendente descreve o comportamento. Então, a gente trouxe para vocês nessa aula dos signos do signo ascendente as 12 maneiras de se comportar através do signo ascendente. Ainda de quebra, a gente também trouxe a aula do Vênus e Marte, ofereceu para vocês a aula de Vênus e Marte, aí tem tudo a ver com amor e desejo. No signo onde a Vênus se encontra, no signo onde Marte se encontra, ali a gente tem uma dupla que descreve a nossa vida afetiva, sensual, erótica, os nossos desejos. E ainda tivemos uma aula sobre as 12 casas astrológicas. Cada casa astrológica representa uma área da vida. Então, nesse vídeo, nessa aula sobre as 12 casas astrológicas, nós também descrevemos os assuntos pertinentes a cada uma das casas. Com esse material, eu diria que você realmente já saiu daquele nível raso e deu um passo em direção ao vasto oceano do conhecimento astrológico. Então, para você que quer ainda se aprofundar mais, porque se apaixonou por esse conteúdo, quem não se apaixona por astrologia, quando bota um pezinho nela. Parece que a flecha de Cupido atinge, afeta o coração da gente e a gente fica gamada, gamado por astrologia. Então, para você que se apaixonou pela astrologia através desse primeiro contato com o conhecimento astrológico um pouco mais robusto, eu quero lhe fazer um convite. Aí vai, presta atenção. Para se inscrever no curso de astrologia básico, mais o primeiro módulo do intermediário. Com isso, você já vai ter um conhecimento bem mais redondo. Logo nesse primeiro estágio, primeira etapa de estudo de astrologia, você já vai ter um conhecimento bem mais redondo e vai estar capacitado para já dar uma olhada no mapa natal, o seu ou de quem você quer analisar, e conseguir interpretar esses fatores mais essenciais, mais significativos da nossa personalidade que estão descritos no mapa natal, e esse curso te habilita para isso. Vamos ver o que que a gente vai estudar nesse curso básico e intermediário. Presta atenção. Vamos lá ao programa desse curso básico de astrologia mais o módulo intermediário, do que consta, o que que você vai aprender. Antes de mais nada, eu quero ressaltar que você estará fazendo um curso de astrologia não avulso, não solto, não desgarrado, e depois você faz aquele curso inicial e depois fica perdido, desorientado, sem saber como é que você dá continuidade a isso. Não, você estará fazendo um curso dentro de uma Escola de Formação de Astrologia, a Escola de Formação de Astrologia Márcia Matos. Ali, além da didática de quem tem 40 anos
dando aulas de astrologia e formando profissionais em astrologia, você vai ter justamente a possibilidade de ter a sequência toda dos cursos, do básico, intermediário, adiantado, especialização, de modo que você não tem como ficar perdido, desorientado ou ter estudos fragmentados com uma didática às vezes insuficiente porque não tem técnica suficiente ou não tem, vamos dizer, continuidade e principalmente não tem o olhar prático. A característica dos meus cursos de astrologia, de novo eu vou insistir, eu dou aula de astrologia há mais de 40 anos e formei uma pancada de alunos, de estudantes e de profissionais de astrologia que pegaram embalo e hoje estão atuando no mercado como profissionais. A característica das minhas aulas é um curso sempre muito sério. Eu levo a astrologia extremamente a sério. Então, jamais eu daria cursos assim, superficiais, que a pessoa aprende um pouquinho, depois sai aí, tentando atender clientes com nível de insegurança, de incerteza. Isso não acontece com quem estuda comigo. Porque justamente a característica, de novo, das minhas aulas, além da didática, além de um apuro técnico, um cuidado técnico muito grande, tem sempre um olhar prático. Então, é para ser usado e aplicado. Não é para ficar conhecendo, sabendo, estudando e depois não saber o que fazer com esse material todo na hora de aplicar. Não é o nosso caso. Então vamos lá. O que que a gente estuda nesse módulo básico, mais intermediário? A gente estuda os elementos, os quatro elementos, fogo, terra, ar e água, que na realidade trata-se de uma análise dos signos agrupado por elementos. A gente estuda as características aprofundadas dos 12 signos astrológicos. A gente estuda os planetas, os 10 planetas, de novo, de uma maneira aprofundado e com exemplos para poder ser aplicado, e as 12 casas astrológicas. No módulo seguinte, que já é um pé no intermediário, que vocês já estão ganhando aqui nesse curso, nesse módulo básico, mais intermediário, a gente vai começar a entrar no mundo da interpretação, onde as coisas realmente começam a ficar mais interessantes e, obviamente, mais complexas. Aqui a gente vai começar a estudar combinação de um planeta num signo, um planeta numa casa, e com isso realmente a gente começa a iniciar o processo inicial de se capacitar para olhar para o mapa natal e saber interpretá-lo. Então vocês estão convidados para se inscreverem nesse curso e eu vou dar informações adiante mais detalhadas sobre o que você recebe ao se inscrever nesse curso, como bônus e como é que você faz esse processo de inscrição. Eu aguardo vocês, eu tenho certeza que eu estou abrindo para vocês, como foi aberto para mim há mais de 40 anos atrás, uma oportunidade de conhecer um mundo fascinante e poder aplicá-lo para você como autoconhecimento, para você na sua vida prática e para quem está interessado na astrologia com uma formação profissional. Dê esse primeiro passo. Bom, e agora que você já ouviu a nossa mestra falar, fazer esse breve resumo sobre a jornada, espero que você tenha aproveitado. Se você não conseguiu aproveitar, a gente ainda vai deixar disponível por alguns dias aí para você tomar essa decisão. E claro, se você já se tornar nosso aluno da Escola Márcia Matos, entrar para o Astrologia na Prática, você vai ter acesso a essa gravação como um bônus, tá bem? Então, fiquei aqui com a função de explicar um pouquinho melhor como que você vai fazer essa inscrição, para quem é esse curso, quais serão os bônus que nós vamos oferecer, valores, garantia, tempo de acesso e tudo mais. Então, fica comigo até o final para você esclarecer essas dúvidas, combinado? Eu sou a Clay, faço parte da equipe Márcia Matos, estou aqui para ajudar vocês e qualquer outra dúvida que vocês tenham, que não fique claro dentro desse vídeo, no final da página tem um botãozinho do WhatsApp, onde você pode estar falando com a equipe e tirar todas as suas dúvidas. Mas fica aqui comigo que eu acredito que dentro desse vídeo eu já tiro todas as suas dúvidas de como você vai se inscrever, quais os bônus que você terá direito e se esse curso é para você. Então eu vou começar dessa parte, porque com certeza, se você acompanhou a jornada, ou se você não acompanhou a jornada, chegou no finalzinho, assistiu, tira dúvidas, ou só chegou aqui nessa página, mas tem interesse por astrologia, quer se conhecer melhor,
quer saber lidar melhor com as pessoas, seja no seu trabalho, seja para um relacionamento amoroso, seja para compreender como buscar a prosperidade na sua vida, enfim, ter uma bússola para a sua vida e se guiar através da astrologia, esse curso já é para você. E se você entende o quão isso é valioso e você tomou a decisão de investir nesse conhecimento para se tornar um astrólogo profissional que tenha segurança no momento de interpretar mapas e desenvolver e vender os seus serviços, esse é o primeiro passo mais profundo e completo que você pode dar, porque nós somos a única escola que entrega esse curso básico intermediário nas condições que nós vamos apresentar para você hoje. Então, o valor oficial do curso Astrologia na Prática, você está vendo aqui na tela, e somente durante as inscrições abertas, que nós vamos deixar até a data que está aparecendo aqui na tela também, somente dentro desse período nós vamos oferecer um mega desconto, quase R$ 1.500 de desconto. Só esse valor de desconto equivale ao quinto módulo, que é o módulo intermediário. Se você entrar no site da escola de astrologia Márcia Matos, você vai conferir isso lá, tá bom? No curso completo intermediário, o primeiro módulo já custa o valor de desconto. Então, praticamente, você vai se inscrever num curso básico intermediário em que você vai estar pagando o que outras escolas oferecem apenas como um curso básico, que são aqueles primeiros quatro módulos que a Márcia apresentou para vocês um pouquinho antes aqui de eu entrar, tá bom? Então, tome essa decisão de se aprofundar pagando mais barato. Não tem como você não tomar essa decisão se você entende o quanto a astrologia pode mudar a sua vida, seja para conhecimento próprio ou seja para você se desenvolver melhor profissionalmente. Combinado? Mas vamos lá, quero dar mais motivos para você tomar essa decisão sem demorar. Por quê? Eu estou falando isso porque os 10 primeiros, além de ter esse mega desconto, vão garantir também o livro da Lua, autografado pela Márcia, edição 2024. Então, olha só que bacana você entrar para esse curso, que tem um baita diferencial, que já vai te colocar diferente no mercado, um pouquinho mais profundo, né? Você ainda vai precisar completar aí a sua jornada, que foi o que a Márcia explicou para a gente aqui um pouquinho antes, né? Que é, são módulos. São conteúdos muito bem organizados. Então, esse é o passo um mais profundo para você que quer ser um astrólogo e para você que quer se desenvolver e aprender mais sobre si mesmo através dos astros. Combinado? Você já vai ter um baita diferencial e vai estar aí com uma grande vantagem, né? Pagando menos para ter mais. Quem não gosta disso? Não é mesmo, pessoal? Então, vamos lá. Se você estiver entre os 10 primeiros, você garante desconto e você ganha o livro da Lua, autografado pela Márcia, 2024. Combinado? Mas se você perdeu, você não ficou entre os 10 primeiros. A gente não quer que você fique chateado. A gente quer que você fique feliz porque você vai ganhar a palestra de previsões 2024, onde a Márcia, em duas aulas, né, em duas palestras, em dois momentos, ela decifra os astros desse ano com base no que pode acontecer no mundo e especificamente para o Brasil. Então, se você estiver entre os 30 primeiros, você ganha a gravação dessa palestra, que está incrível o conteúdo e vai te ajudar a fazer de 2024 um ano muito melhor, tá bom? Mas aí, de repente, você não vai ficar entre os 30 primeiros. E a gente também não quer que você fique triste. A gente quer que você saia daqui sentindo que você está ganhando. Você não ganhou só com o conhecimento gratuito que a gente liberou para vocês através da jornada astrológica Além dos Signos. A gente quer que você sinta que você está ganhando em se profissionalizar, em saber e se aprofundar um pouco mais com um conteúdo muito mais profundo e sair do raso que muitas escolas entregam por aí. Então, o que que a gente vai fazer? Para todas vocês dessa turma, a gente vai liberar também um mega presente, que é o mapa de previsões astrológicas personalizado para os próximos 12 meses. Então, além de você ter aí o acesso ao que vai acontecer com o mundo, o que que vai acontecer com o Brasil, a entender mapas, saber interpretar seu mapa, saber
mais sobre o signo dos seus pares, saber mais sobre os planetas, sobre os elementos, enfim, tudo isso que a Márcia já falou e que você pode conferir aqui na página, né? Tem mais detalhes aqui do que vai estar dentro de cada módulo. Além de tudo isso, você vai ter também um recurso pessoal, que é o seu mapa personalizado. Então, todos que se inscreverem para essa turma, ganha também o mapa de previsões personalizados. Combinado? Então, vamos entender melhor? Clay, eu entrei. Estou entre os 10 primeiros. Eu só ganho o livro e o mapa de previsões? Não, você também vai ganhar a palestra. Então, estar entre os primeiros é o que você deve fazer. Não perca tempo. Esteja entre os 10 primeiros para ganhar todos os bônus que eu falei até agora: o desconto, o mapa de previsões, o livro da Lua e a gravação da palestra Previsões Mundo e Brasil. O que você deve fazer agora? Se inscrever. E se você ainda tem alguma dúvida se é para você ou não, espero ter deixado claro que não é apenas para profissionais, não é apenas para você que quer se tornar um astrólogo referência, seguro na interpretação de mapas e de oferecer os seus serviços para os seus clientes, mas também é para você que quer se conhecer melhor, que quer se relacionar melhor com a sua família, com os seus pares, nos relacionamentos amorosos, nos seus relacionamentos de negócio, enfim. A astrologia é realmente uma bússola para quem sabe ler, para quem sabe entender quais são os sinais que pedem para você caminhar, que pedem para você aguardar. Então não perca tempo, que esse não é o momento de aguardar. Esse é o momento de você tomar a decisão, de clicar no botãozinho que vai estar lá no final da página para você entrar para essa turma garantindo todos os bônus. E olha só, uma outra coisa diferente, uma outra coisa que precisa ser dita aqui para vocês. De repente, você já fez um curso básico, mas você quer continuar a avançar. E você só buscava uma metodologia, uma didática em que você conseguisse entender melhor, onde você pudesse aprender astrologia de verdade. Então, é na Escola Márcia Matos que você precisa começar essa jornada. Reveja os módulos básicos dentro da metodologia Astrologia Prática da Márcia Matos. Com certeza, você vai pegar um gancho aí que você vai conseguir entender muito melhor as regras, a base para você dominar a astrologia e a interpretação. Então, se você já fez o básico, vem fazer de novo esse percurso com a gente, compreendendo numa outra metodologia e que já vai te dar o primeiro módulo do intermediário. O que que você acha? Lembrando que o valor do módulo do intermediário é exatamente o valor, ou bem aproximado, não me recordo 100%, bem aproximado do valor do módulo 1 do intermediário. Então você está ganhando esse módulo intermediário. Então já comece o intermediário dentro do básico. Seja você que fez o básico e está nessa dúvida, ou seja você que realmente quer começar e já quer ter aí esse conhecimento um pouco mais aprofundado, até para ver, de repente você está na dúvida, né? Você não sabe ainda se você é um amante ou se você quer usar a astrologia como profissão. Então entra para o curso porque você vai ter acesso a um grupo, né, com outros alunos, diretamente com a Márcia Matos, tirar dúvidas, entender mais da profissão, entender mais sobre você, entender mais sobre esse universo maravilhoso que é a astrologia. Combinado? Então, além de todo o conteúdo do curso, você vai ter acesso a um grupo, né, você vai ter suporte da equipe, vai ter suporte da Márcia e vai poder trocar com outras pessoas que estão buscando o mesmo que você. Além disso, você vai ter 18 meses de acesso. E se você tomar a decisão de continuar estudando na Escola de Astrologia Márcia Matos, a gente pode estender esse seu tempo de acesso, porque a gente entende que você está se desenvolvendo. Combinado? E se você ainda tem motivos para duvidar se é o momento de você tomar essa decisão, a gente te dá 7 dias de garantia. Você vai entrar, vai ter acesso a uma parte do curso, e se você entender que não é a metodologia que você quer, se você entender que não tem ali conexão com o que você busca hoje, você pode solicitar o cancelamento sem nenhuma burocracia. Combinado? Então aproveite, esteja entre os 10 primeiros para garantir todos os bônus. E se não tiver entre os 10 primeiros, não fique triste, porque eu já te apresentei que aqui você só ganha. Então, se você quer aprender astrologia de verdade, entra para essa turma. Tá com dúvidas?
toca no botãozinho ali do WhatsApp para falar com a gente. E se quiser mais detalhes sobre cada módulo e o que que você vai estudar, desce um pouquinho a página que a gente deixou os detalhes aqui para você, combinado? Esperamos você do lado de cá. Até mais.